Olá pessoal, eu me chamo Larissa e sou professora de Física do Pré-Enem 2022. Eu sou uma mulher branca, de pele clara, cabelos e olhos castanhos, uso óculos, estou vestindo a camiseta do Pré-Enem na cor magenta e utilizando meu casaco preto. Esse é o meu sinal em Libras, certo? Hoje a nossa aula é intitulada Trabalho, Energia e Potência. Bom, primeira coisa da nossa aula de hoje, eu quero recomendar para vocês esse site, que resumidamente ele se chama CREF. é o Centro de Referência para o Ensino de Física, certo? Lá tem muitas questões uh, do Enem também comentadas, trabalhando alguns conceitos de física, mostrando alguns pontos fortes e também alguns pontos fracos em algumas questões. Eu já coloquei para vocês aqui, né? O, o código, tá? Para vocês acessarem o QR Code e também uh, o site, tá? Desse desse centro de referência. Outra coisa, eu coloquei já com o termo Enem na busca, para que apareçam as questões do, do Enem. Mas também tem outras dúvidas, né? Que o pessoal manda lá e o pessoal do centro de referência responde as dúvidas. Certo? É muito interessante. Se você também tiver alguma dúvida. Enfim, você também pode mandar lá ou para mim também, certo? Nas minhas redes. Bom, então vamos pensar um pouquinho no nosso cotidiano, o assunto da aula de hoje. É, quase todo mundo, né, pessoal, gosta muito de chocolate. Mas a gente sabe né, algumas coisas sobre o chocolate. O quê? Que ele é muito calórico. Né? Se a gente é, não pode comer muito, porque senão acaba passando né, da nossa... É, das calorias que a gente pode consumir durante o dia. Né? Então, uh, apesar dele ser muito gostoso, ele tem o quê? As calorias. Né? Aqui do lado a gente tem a informação nutricional de um chocolate, uma porção de 25 gramas, né? que é a massa desse chocolate, e o que a gente vê aqui? Valor energético na, na tabela, tá? que é um dos assuntos que a gente vai falar hoje. Aí está: valor energético. 139 kCal, né, calorias, certo, igual a 578 kJ, né? Esse J é joules. Então aqui a gente está vendo, né? O conceito de valor energético. Mas às vezes a gente olha isso aqui e não sabe interpretar. Né? Quanto que é isso aqui em energia? Muito é pouco? Bom, a gente já pode imaginar que é bastante, né? Porque o chocolate, é, como eu já disse, ele é bem calórico. Tá, então, é, essa é uma das informações que a gente tem em todas as tabelas né, de informação nutricional. Certo? Então, está bem presente no nosso dia a dia esses termos aqui que a gente já vai conversar um pouco melhor. Bom, trabalho. Primeira coisa, a gente trabalha na física, não tem o mesmo conceito. Né, que trabalho a gente acaba discutindo trabalho né, em sociologia também quando a gente estuda o Karl Marx né os conceitos de mais-valia por exemplo tá? então a gente é o trabalho do nosso dia a dia ele é diferente desse trabalho aqui que a gente está falando na física é tem alguns pontos parecidos certo mas é diferente então lembrem que o Enem ele sempre cobra bastante a questão do senso comum então cuidem né? se aparecer trabalho relacionado ao trabalho o conceito que a gente tem no nosso cotidiano não está correto então trabalho transferência de energia devido à ação de uma força quando erguemos uma carga contra a gravidade da terra estamos realizando o trabalho quanto mais pesada for a carga ou mais alta ela for erguida maior é o trabalho realizado para ser realizado o trabalho é necessário a aplicação de uma força e o movimento de algum objeto pela força aplicada. Então a gente falou, né, pessoal, sobre a, o conceito de força, que era onde a gente né, aplicava algum determinado tipo de força. Por exemplo, aqui no, no, nesse quadro, né, eu estaria empurrando, né? mas vejam que ele está, ele continua estático, né? ele não está se movendo. Agora, quando a gente fala em trabalho, necessariamente tem que haver movimento. Então, eu não consigo, né, pessoal, aplicar uma força aqui suficiente para movimentar, né, esse, esse quadro, certo? Mas, por exemplo, aqui nessa nessa mesinha, né, eu posso é, conseguir até movimentar ela. Daí vai haver, né, um deslocamento nessa, nesse movimento que eu fizer. E aí, quando tem deslocamento, quer dizer o quê? Que eu estou realizando trabalho, o né, um conceito de trabalho na física. Aqui a gente tem né, um exemplo de uma pessoa subindo uma escada. Né, gente? Por que, que a gente sente muita dificuldade em subir escadas? Né? Ou subir uma, uma lomba, um morro? Né? É muito mais fácil para a gente caminhar no plano, certo? Na horizontal. Agora, quando a gente começa a subir escadas, a gente fica mais cansado. Por que será? Porque a gente realiza mais trabalho. Por quê? Como tem aqui no exemplo, né? Contra a gravidade da Terra, é como se a gente estivesse indo contra essa gravidade, né? Ela é para ela ela está apontada para baixo, né? E a gente está subindo. Então a gente sente essa dificuldade, porque a gente está de uma certa forma, né, Lutando contra a força da gravidade que quer que a gente fique para baixo. Então por isso a gente se sente mais cansado quando está subindo escadas, né? Bom, ó, como eu falei aqui, né? A gente tem a força para baixo, essa força, né, mais especificamente é a força peso, que é devido à gravidade, né, como a gente falou. E aqui a gente tem um vetor de, de deslocamento, certo? Lembrando que aqui a gente colocou um vetorzinho, mas é deslocamento, não é uma força. E a gente vê né, que ele está subindo o quê? Na diagonal? Tá? Lembrando que daí, mesmo que ele esteja realizando o trabalho na vertical, na horizontal ele não vai estar realizando trabalho, por isso que é muito mais fácil para a gente caminhar no plano, né? A gente não realiza trabalho contra a força da gravidade, aqui a gente separa um, separa um pouquinho melhor, né? Ó, eu peguei aquela pessoa e transformei em um pontinho, como a gente já conversou na física, né? A gente costuma simplificar, então, ao invés de desenhar uma pessoa, eu desenhei um ponto. Coloquei a força aqui para baixo, né? A força sendo aplicada e o vetor da do deslocamento, né, na diagonal. Vejam que aqui existe o que? Um ângulo, tá? Que a gente vai chamar de teta. Então, o trabalho como que a gente pode descrever ele, tá? A gente tem aqui essa letra grega, que, se não me engano é tal em, em grego, tá? É um Tzinho, né, gente? Se vocês, é, é só uma forma diferente da gente chamar o, o trabalho. Às vezes o trabalho também aparece como W, tá? até não não coloquei aqui, mas ele também aparece como W. Tá? Isso vocês vão ver mais para frente, a gente vai falar de trabalho de novo, certo? Então, trabalho é igual a força, porque depende da força, né? O deslocamento, a distância, que a gente conseguiu mover, né, aplicando essa força. E aqui, como a gente tem um ângulo cosseno de teta cosseno desse ângulo. Como acontece muito tá também nas questões do Enem a gente acaba simplificando as coisas né se acontece isso aqui ó esse caso aqui uma força tá sendo aplicada aqui para baixo né, na direção para baixo e o deslocamento também for para baixo na mesma direção Qual é o ângulo que a gente tem entre esses dois vetores aqui né entre essas duas é, flechinhas aqui que a gente chama de vetor tá? se a gente parar para pensar um pouquinho a gente vai ver que é zero não existe um ângulo ali, tá? Porque elas estão na mesma direção então o ângulo é zero. Quando o cosseno é zero, o que, que acontece? O cosseno de zero é um. Então a gente consegue simplificar o trabalho para ser força multiplicado pela distância. Então na maioria dos casos se não tiver ângulo falando, né, no, no, no exercício, na questão a gente pode simplificar para a força multiplicado pela distância. Né? Então, essas aqui são as duas relações que a gente acaba utilizando é, bastante. Né? Se a questão apresenta ângulo, a gente tem que considerar o cosseno de θ. Se não apresentar ângulo, quer dizer, né, geralmente, que estão no mesmo sentido. Daí ele fala: estão para o mesmo lado, né, para o mesmo sentido. E aí a gente pode usar essa aqui de baixo. Uh, trabalho igual a força multiplicado pela distância. Outra coisa importante sobre trabalho, que apareceu lá no início da nossa aula. Qual é a unidade de medida de trabalho? A unidade de medida de trabalho é o joules, né? a, a, composta então pelas unidades do SI. Joules, né, também foi dado esse nome em uh, homenagem a um cientista, tá? Então por isso que tem esse nome aqui. Mas no nosso dia a dia a gente costuma ver bastante o cal, caloria, tá? Então também é uma unidade de medida são essas duas, então as principais que a gente acaba vendo por aí. Bom, energia mecânica. A energia torna um objeto capaz de realizar trabalho. Então vejam que os conceitos de trabalho e energia estão bem ligados, né? Trabalho, então transferência de energia e energia capacidade de realizar trabalho. Vejam como está bem relacionado um com o outro, né? Então como o trabalho a energia é medida em joules, então, é a mesma unidade de medida. Joules e caloria, né? são as mais comuns que a gente usa. Então, essa energia mecânica, ela pode ser tanto cinética como potencial, que a gente já vai falar a seguir. Energia cinética. Então, aqui a gente tem um carro em movimento, certo? Ele está em direção para a direita. Certo? Aqui a gente tem a velocidade né, dele apontando para a direita, lembrando que não é uma força, é um vetor velocidade, esse Vzinho aqui, tá? Aí aqui a gente pode colocar nesse carro a força normal e a força peso, certo? Como a gente já, já vinha fazendo. E a energia cinética, como que a gente define ela? Massa desse carro multiplicado pela velocidade ao quadrado, certo? Dividido por 2. Então, é assim que a gente define a energia cinética, que é a energia do movimento. Então, precisa né, haver um movimento para que se tenha a energia cinética. A energia cinética é medida em, em joule e caloria, como a gente já vinha falando. Tá? Tudo que é energia a gente vai medir em joule e caloria. Bom, se a gente der um, um zoom maior, né, é importante falar um pouquinho sobre isso nessa roda do carro, tá? A gente, claro, o carro como um todo ele está se movendo para a direita, mas se a gente analisa a roda com mais atenção, a gente vai ver que, na verdade, a roda ela se move para a esquerda, né? Porque é, ao ela ter contato com o chão, na verdade, ela está indo para trás. Tá? Então, é só para vocês pensarem um pouquinho sobre isso. Então, como a roda está indo para trás, né? A gente tem aqui a força de atrito agindo ao contrário. Tá? Isso é para vocês pensarem. Quando a gente caminha Apesar do nosso movimento ele estar indo para frente, né, eu estou andando, a minha força de atrito ela também está ela sinalizada para frente, para que eu não caia. Se não houvesse nessa força de atrito para frente, eu cairia. Certo? Isso é só uma curiosidade para a gente falar um pouquinho. Se a gente tem então a variação da energia cinética, a gente insere né, esse termo duas vezes, tá? E aqui nesse primeiro a gente tem o que Final e no segundo inicial então um menos o outro como a gente já tinha falando eu já vinha falando né se eu tenho variação eu sempre tenho que pensar no final e no inicial energia potencial um objeto pode armazenar energia devido à sua posição a energia armazenada e mantida pronta para ser usada é chamada de energia potencial porque o estado de armazenagem ela tem potencial para realizar trabalho. Tá? Então, a gente tem dois tipos, que é o potencial gravitacional e a potencial elástica. Potencial gravitacional. Né? Como a gente já falou de Newton, a gente usa bastante esse exemplo aqui da maçã para ilustrar. Tá? Então, a gente tem uma árvore, tem uma maçã aqui paradinha na árvore. Tá? O que, que essa maçã ela tem? Ela tem um certo potencial. Potencial de quê? De cair. Né? A gente pensa em potencial no nosso termo do, do dia a dia. Né? A gente costuma falar, quando conhece alguém, por exemplo, no campo da, da música, essa pessoa, e escuta ela cantar, né? e fala, nossa, ela tem muito potencial. Ou alguém que toca, enfim, qualquer arte. Né? A gente pode dizer, essa pessoa tem muito potencial para fazer sucesso, né? para fazer alguma coisa no futuro. Então, quando a gente está falando em potencial, a gente está pensando no que? No futuro. Qual é o futuro dessa maçã aqui, gente? Ela, né, um dia, vira a cair. Então esse é o futuro dela. Então a gente tem uma certa uh, altura aqui que a gente usa o, o h. Certo? Tem a força peso, né, dessa maçã porque ela tem uma massa. Força peso é massa multiplicado pelo g aqui. Agora a maçã começou a cair. Tá? Então a energia dela, ela já começou a perder a energia potencial que ela tinha armazenada aqui nesse ponto, porque aqui apesar dela estar tá Parada, ela tinha uma energia potencial de cair. Tá? Aí ela começou a cair, a energia potencial dela diminuiu, porque a altura diminuiu, tá? Mas ela continua caindo, e aqui quando ela chega no chão, então a altura é zero, quer dizer que ela não tem mais né, energia potencial. Tá? A energia potencial dela foi toda transformada em energia cinética né, para que ela chegasse até o chão é que quando ela chega no chão a gente já tem a força normal porque tem um apoio embaixo dessa maçã. certo? Então energia potencial a gente pode né colocar só ep ep né também mas como a gente está falando de gravitacional eu, eu escolhi colocar pg aqui para ficar mais fácil né? Então força peso que a massa tem multiplicado pela altura a força peso a gente sabe que é m multiplicado por g a gente pode né, substituir e aí, a gente vai ter essa relação para energia potencial gravitacional. Certo? Essa aqui vai ser a, a relação que a gente vai usar. Então, é necessário realizar trabalho para erguer objetos contra a gravidade terrestre. A energia de um corpo, devido à sua posição elevada, é chamada de energia potencial gravitacional. Certo? De novo, lembrando, energia, unidade de medida, joule e caloria. Força elástica. A gente já falou, né, de vários tipos de força. Existem diversos tipos, né? A gente falou de alguns. E agora a gente vai falar da força elástica rapidinho, para que a gente consiga falar sobre energia potencial elástica. Então, aqui a gente tem no, na imagem molas, né, várias molas. O que, que acontece, né, pessoal? Aqui a mola ela está no seu estado normal, né, o seu estado relaxado que a gente fala. A gente colocou um pezinho pendurado nessa mola, ela acaba se distendendo, né? Tem um aumento de tamanho dessa mola. Aqui, se a gente coloca dois, ela aumenta mais, né? Ela vai ficando cada vez mais estendida, né? Mais, mais larga, né? E uh, a gente usa, né? Para calcular a força elástica essa relação aqui, k, que é a constante elástica dessa mola, né? Multiplicado pela distância que a gente está distendendo da mola. Tá, então, o x aqui seria essa distância, né, que pode ser em y também, tá, gente? Não tem problema. Uh, e essa relação né, ela foi descoberta, então, no século XVII pelo físico britânico Robert Hooke, um contemporâneo de Isaac Newton. É conhecida, então, como a lei de Hooke. Tá? Esse é o nome mais popular dessa relação aqui da força elástica. Então, uma mola distende-se quando um peso é pendurado nela. Um peso adicional a estica ainda mais. Se o peso é retirado, a mola volta a ter o mesmo original. Dizemos então que essa mola é elástica. Claro que aqui a gente está usando como é, molas como exemplo, tá, pessoal? Mas a maioria dos materiais no nosso dia a dia eles são elásticos, mesmo que minimamente eles existem uma elasticidade. Tá? Até mesmo os materiais é, metálicos, né? todos, a maioria tem. É muito difícil a gente encontrar né, um material rígido, certo? Então, pensando assim, contexto da engenharia civil, por exemplo, é, acabam utilizando bastante essa questão da elasticidade, né? Uma constante elástica, tá? É bem importante. Voltando então à constante elástica, aqui, ela quer dizer então quanto essa mola ela estica, né, Ou não? Porque a gente sabe tem algumas molas mais rígidas e outras que a gente consegue, né, Estender ela por uma por uma distância maior, elas são mais maleáveis, certo? E isso está justamente relacionado com o material, né? Como eu disse. Então, energia potencial elástica. Tá? Quando a gente tem então essa, essa mola, né? Ela também armazena uma certa energia. O que o que vai acontecer né, gente se eu retirar esse peso aqui dessa mola? Ela vai voltar para o seu estado relaxado, né? Que é esse anterior aqui. Então, ela tem uma energia potencial, que é de acontecer no futuro, de ela se movimentar e for parar no mesmo tamanho da, da, da anterior, né? em estado relaxado. Tá? Então, isso é a energia potencial. Ela tem é, elástica. Né? Ela vai, a mola vai voltar ao seu estado natural. Uh, então, energia potencial elástica. Eu usei aqui EP igual ao que? De novo, constante elástica multiplicado... Pela, pelo tanto né, que, a, que essa mola está deslocada, né, da sua posição relaxada ao quadrado, dividido por 2. Então vejam que é bem parecida até com a, a energia cinética, né? só muda alguns termos aqui que a gente usa. Vamos lá, então. Lei da conservação de energia: a energia não pode ser criada ou destruída, pode apenas ser transformada de uma forma para a outra com sua quantidade total permanecendo constante. Então isso é uma fala bem importante, bem é, conhecida, né, sobre a questão da energia, né? Tudo se nada se, se perde, né? Tudo se transforma, resumidamente. Então aqui eu vou recomendar para vocês um simulador sobre uh, que vocês conseguem visualizar, então, a transformação da energia. Potencial aqui não vai dar para vocês ver muito bem, mas vocês usando o simulador vocês conseguem visualizar a transformação então de uma energia potencial. Porque quando o menino está parado aqui em cima com o skate, ele tem uma energia potencial e logo, né? Ele vai descer, essa energia potencial dele se transforma em uma energia cinética, né? Então aqui a gente consegue ver nos gráficos, tá pessoal, vocês conseguindo visualizar a transformação, a variação certinha. Porque a energia mecânica dele total vai ser igual. Vai ser sempre a mesma. Mas a energia potencial e a cinética é, elas vão variando tá? conforme o local né, que ele se encontra. Tá? Então, vocês olhando lá, essas são é, quatro situações diferentes. Tá? Aqui, de novo, a gente tem ele num ponto mais alto. Então, a energia potencial dele neste ponto aqui é alta. Certo? Então, eu recomendo que vocês. É, Mexem lá que é bem legal de ver essa variação então da energia mecânica, onde ela permanece a mesma, mas é, a quantidade de energia potencial e cinética varia. Então pessoal, sobre o conceito de potência. Potência é trabalho dividido pela variação do tempo. A gente já vai ver como que a potência então aparece no nosso dia a dia. A potência ela tem como unidade de medida o watt. Né, que a gente acaba vendo bastante, por exemplo, quando a gente vai no mercado comprar uma lâmpada, né, a gente quer uma lâmpada mais forte ou mais fraca, a gente olha né, o watt dessa, pom, dessa, dessa lâmpada, certo? Então, outra aplicação no nosso dia a dia é, por exemplo, num carro. A gente acaba dizendo, ah, esse carro, é, é, quantos cavalos tem esse carro? Então, cavalo então, é uma unidade de medida de potência, certo? Onde a gente quando a gente transforma. Para a energia a gente tem 735 watts né, de conversão. Então, a gente sabe que quanto maior, a, a, o quanto mais cavalos né, a gente tem num carro, maior vai ser a potência dele e mais potente ele vai ser. Então, potência até que tá, ela está bem relacionada com o conceito que a gente usa no cotidiano, né, ao contrário de trabalho, certo? Então, quanto maior a potência, quer dizer que mais trabalho a gente realiza em menos tempo. O ventilador, por exemplo, né? Todos os nossos eletrodomésticos, eles têm a potência. Quando a gente fala de eletricidade, a gente vai voltar um pouquinho para isso. Quando eu vou comprar um ventilador, por exemplo, eu quero que ele seja mais forte, né? Eu não quero, eu tenho um ventilador muito fraquinho lá em casa, eu quero comprar um novo. O que, é que eu vou olhar? A, a potência, né? Esse novo que eu quero comprar, ele tem que ter uma potência maior. Então, às vezes não é nem o preço, né? Gente, se você está preocupado com um ventilador mais forte, mais potente, você vai olhar. A potência dele né? e não só pelo preço, né? O mais caro vai ser o melhor? Não necessariamente. Então, a gente vê muito né, nos nossos eletrodomésticos essa tabelinha aqui da energia, tá? onde a gente consegue ver a eficiência dele e também onde aparece a potência. A gente já vai ver melhor. Tá? Então, para completar, então o teorema trabalho-energia ele é muito importante, aparece muito no Enem, certo? Ele aparece muito. Onde o trabalho. É igual à variação da energia. Lembram que a gente falou que os conceitos de trabalho e energia são bem parecidos, né? eles estão relacionados. Então, aqui a gente vê na prática que sim, eles estão relacionados. Então, o trabalho, né, em, na maioria dos casos, ele é igual à variação da energia. Então aqui a gente vai ver um pouquinho mais de perto, é justamente essa aplicação. Né? Ó, a gente tem aqui nessa tabela da energia. Um, um item que fala consumo de energia, certo? E aqui eu aumentei né, para vocês verem, ficou um pouquinho apagadinho, mas a gente tem o que? Uh, kilowatt por hora, Quilowatt tá? por hora dividido por mês, né? Então tem esse valor aqui. Quanto menor né, esse valor aqui, mais eficiente vai ser o nosso eletrodoméstico, certo? Então, watt por hora, potência multiplicado pelo tempo. Quando, como a gente sabe né, que a energia ela pode ser igual ao trabalho em certos casos, a gente vai só uh, mudar aqui né, onde a potência seria trabalho dividido pelo tempo a gente vai colocar energia dividido pelo tempo certo então energia de potência igual a energia dividido pelo tempo, a gente consegue passar esse tempo multiplicando para lá e vai ver então que a energia é igual. A potência multiplicado pelo tempo. E aqui a gente vê né, a energia. Mas vejam, consumo de energia. O que, que é isso, gente? Se a gente prestar bem atenção, a gente vai ver que vai ter uma hora dividido por mês. Mês também é tempo. Se a gente divide mês por mês, né a gente vai ver que, na verdade, o que está falando aqui é a potência desse equipamento. Certo, pessoal? Por hoje a gente fica por aqui. Espero vocês na próxima aula. E partiu passar.